Daico, foi o Jason, aquele amigo de infância, meu gajo. Teve 19 aninhos parado. Hora de voltar, hora de voltar. Mais nada. Como é que é? O que é que a gente vai fazer à puta? Epá, vamos descangalhá-la toda, ver o que é que precisa aí. Pronto, epá, são 18 anos, 19 anos sem andar, mas também 18 anos, 19 anos sem mexer. Está lá o espírito. Mas está lá o espírito. Está lá o espírito mecânico, nunca sai. O piloto é preciso voltar a ganhar. O mecânico está aí, por isso vejo. Está aí a base, está aí a base. Epá, vamos começar a escangalhar essa cena toda, a ver o que é que ela tem por dentro. Então, e se calhar antes de um gajo começar a escangalhar-se, a gente quer só a puta a trabalhar, só para só ouvir aquilo. Ah, sim, que isso podemos tirar de cima aí do bode e do balde. Isso chegou a trabalhar, é verdade. Puxa daí. Era aí. Olha aí, meu. 87 quilinhos, já? Ah! Maravilha! Dá-lhe, gajo, abre de aguenta que ainda vai ficar fechado. Vamos ver. Para ver se isso ainda trama. Aquele cheirinho a óleo. Bem, se tiver boa, é bater e pegar. Então, já. Dá, já. Oh, primeiro não foi. Eu vou começar a tirar as asinhas e essa coisa toda. Já tem plásticos novos aí. Vamos dar aí nessa. Tens ali as tuas luvinhas. Tinha aqui umas luvas. Onde é que está? Olha aí, vamos abrir as prendinhas do Pai Natal. Filtro novo. Logo aqui o bué de plásticos. Para o circuito. Fixe. Pá, isto era de um gajo de Espanha. Mandaste vir isso de onde? Olha, veio da Espanha, aqueles gajos do Wallapop, o que é? Ah, é tipo o Vintage, é tipo o Vintage. Já mandaste vir aqui um monte de material, meu. Veio Force, epá. Ah, bom, tá. Verdinho, mas fiz que eu curto mais o verde do que o preto. Que eu comprei isto num dia, no dia a seguir apareceu aquele kit. Se eu souber, ou seja, eu tenho 3 guardalondas. Não precisa. Mas pronto, esse fica fechadinho, né? Sim. Esse fica fechadinho. Yeah, esses estão muito bons, meu, ainda. Não, não, já tem logo o J-Top, esse cookie do J-Top. Eu gostei bem de cima, o escurinho. Esse aqui está tudo fodido, vamos ter que trocar. Puta, todo gajo. Já tem aqui um materialzinho para um gajo. Já dá para dar aquele toque. Pastilhazinhas. Pastilhas, 1040zinho moto. Ah, olha esta marca que eu tenho usado na minha também, Motomaster. Motomaster, aqui um gajo que vai andar. Eu tenho usado muito isso, como eu te falei, é que os gajos da Red Bull no Supercross, os gajos correntes também é top. Muito fixe. Bem, olhozinho, o que é que está mais aí? Merdas, cabos, embreagem, cabo de acelerador, está tudo. E acho que é isso. Para dar esta caixa, por exemplo, deixar já aí para pôr sempre. Pois, e mandar as merdas e tudo aí para dentro. Tá bom,
Olha aí. Este Jesus. Hã? Espetáculo. Hoje é uma KX125-2004. Não sabemos a origem, a procedência. Temos que verificar aqui, fazer o visual inspection, ver se isto tem algum defeito aqui. Já estamos aqui a abrir o cilindro. Isto, vamos ver se o pistão está em condições, se a camisa está lisinha, se tem riscos, se está a precisar de manutenção preventiva ou se ainda dá para dar aí umas voltas. Enfim, daqui a nada a gente volta e mostra como é que está lá por dentro. E olha lá, é de carboninho e está bom. Já vê uma coisa? Se calhar até nem vale a pena trocar isso. Para já? Ah, foda-se, isto está, isto está novo, cara. Isto é carbonzinho do bom. Olha aí. Isto, as lamelas estão top. Yeah. Não vale a pena andar com invenções. Para ver. É. E é da origem, que eu lembro que as 2003 para cima começaram a trazer em carbono. Olha aí, Jason. Ai, que eu tenho que fazer um videozinho disto. Espera aí. Isto é uma caixa de lamelas do caralho, meu. Olha lá. Isto da origem. Não, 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 não dá para ver o pistão. Mesmo, eu não percebo de um caralho disso. Eu tenho nada para fazer. Divirtam-se. Tens que ir cuidar do herdeiro. Divirtam-se. Vá, amigo. Até já. Vá, meu puto. Um abraço. Aí, para lá. Tira-me lá ali o óleo. Ora bem, já tiramos aqui então as quatro porcas da base do cilindro. Vamos levantar isto sem tirar a cabeça, ok? Dessa vez. Pá, não sei aí nos vossos manuais se manda tirar a vela antes. Mas também conseguimos ver a classe por dentro, depois virando o cilindro, se está pictada, se não. Aqui não seguimos manuais, vamos no feeling. E é para que... ir no feeling temos de tirar as luvas, porque quero sentir aqui a coisa. E não é só isso, a gente não somos mecânicos, somos curiosos. É isto, somos gajos. Não estamos aqui para ensinar ninguém. Somos gajos de que estamos tanto a gravar para o YouTube agora, mas a seguir estamos também a pesquisar no YouTube como é que os outros fizeram, estamos todos os dias que a aprender. Que interessa é que a máquina funciona. Exatamente, isto. Se mandaram um triple backflip para a semana, estamos satisfeitos. Até agora o resultado que temos visto está tudo. Olha, gosto aqui. E a junta está boa. A junta está excelente. Vamos aqui ver. Ela vai subindo devagarinho. Vamos aqui subir. Olha, a biela está no ponto mais alto. Portanto, eu até aqui estou a gostar do que estou a ver. Ok? Mas. Mel, Jason. Ora, Hot Rods, temos uma biela que já não é de origem. Ui, isso é o que eu tenho na Banshee. Hot Rods é material do bom. Ipa, bom aí, sinal, bom sinal. Gosto aqui da saiazinha, puxa o zoom com qualidade, ó. Não temos o historial da moto, não sabemos quantas horas tem, não fazemos ideia, mas... Só uma inspeçãozinha. Pela saia do piston, epá, está agradável, mas... vamos puxando, está bem lubrificado pelos vistos. Ok, com cuidadinho. Sigam os manuais, moços, não aprendam nada connosco. Sigam os manuais. Epá, está bem. Olha, a classe está boa. Olha aí, põe aqui na luz. Aqui na luz. Hã? O que é que dizes? Olha aqui os boosters de lado. Zero carbonização. E a camisa à volta, como é que está? Está bonita, não vejo riscos. Vamos fazer, como sabemos, olhar não é igual, não sabemos ver com os olhos, temos que ver com as mãos, vamos tocar. Ia pá, que isto está lisinho! Mete lá aqui na luz. Mostra lá. Para ver as janelas. Aí. Não, está porreiro. Está porreiro. E o pistãozinho? É peixe. Opa, riscos verticais não tem mesmo nada à primeira vista. Ah, parece que o antigo dono tratou bem, andou a lubrificá-la e tal. Temos que limpar aqui o circuito de água também, está cheio. Ah, sim, sim. Alguns depósitos tipo aqui, calcário. Alguns resíduos. Não sei se usaram o líquido certo, mas pelo menos a nível de óleo trataram-na bem. E agora vê lá o pistãozinho. Agora vamos ver. Vamos ver aqui o que interessa. Camisa ok. Será que o pistão está ok? Vamos ver aqui. Ok, tem umas horinhas. A cabeça está ali tem uma carbonizada. Uma lixinha sai tudo, sai. Qual e é o gosto 5397, igualzinho o Osner que falamos hoje mesmo. Aquele kitzinho. Aquele de 60, que vai vir já está decidido. Acabei de decidir neste momento. Bem, este aqui, será que é Osner? Será que é Wiseco? Será que é Pro-X? Eu não Isaac, sei. Um Isaaczinho era top. Isaaczinho. Tem aspecto, pode ser. Ora, ou então vamos virar aqui a parte da frente. Ou um Vertex, o que houver. Ora, apesar de... ter ainda aqui as... Já tem um desgastezinho ali. É, vê-se na parte
da combustão. Na admissão está lisinho, lisinho, bonito. Algum risco mínimo, só superficial. Mas aqui vê-se que tem sim algum desgaste. No entanto, não está mal todo. Não está mal todo e ela ainda vai fazer mais umas horinhas com esse conjunto que aqui está. Porque o anel também está ok. À primeira vista, vamos aqui limpar. Vou fazer aqui um foquezinho. Não mexer. É vá. Uma lixazinha sai e tal. É assim, para os profissionistas, isso aqui já fez as horas que tinha que fazer e já está mais que na hora de trocar. Mas nós não somos nem profissionais, nem profissionistas. E também não temos muito dinheiro. Aí, isto também é outra coisa. Epá, esse pistão bem limpinho, bem lubrificadinho, mantendo uma gasolina boa com um óleo bom, ainda dá para umas boas voltinhas. Epá, e um dia desses a gente abre outra vez, que isso são 4 parafusos e troca isto tudo. Yeah. Tranquilo, tranquilo. E é verdade, e vê lá aí de se ela tem alguma folga. Ah, ok. Então vamos ver se ela tem folga na vertical. Ora, assim a puxar para cima. Zero folga na vertical. Folga lateral, que é natural, ela tem que ter alguma. Eu não sei em precisão se isto é de mais ou é de menos, mas é natural que ela tenha que ter alguma. Mas o trabalhar dos rolamentos e aqui o cima e baixo tem zero folgas na parte do pino de baixo. Vamos ver o pino de cima do pistão. Não, não tem folga cima e baixo. Ou se tem é muito micro, minúscula, ou nenhuma. Não sei como é que medem lá os prós, como é que eles olham para isso. Pá, aqui assim, a olhómetro, esse pistão vai fazer mais umas voltinhas e das boas. Sabes porquê? Até a inscrição que está aqui, que diz qualquer coisa, onde é que estava? Era na parte da frente. Ó. Isso dá para ver ainda aqui os frisozinhos da fábrica, portanto, ele não está completamente em fim de vida, está assim bem desgastado, ok. Mas tem um desgaste, é um desgaste estável, como se diz, um desgaste... Saudável. Ele está em boa saúde, foi desgastando... Parece que as manutenções também foi feito daí. A malta lubrificou bem a coisa, que isto não está aqui surrado, não levou com resíduos, limalhas de nada, não está arriscado. Portanto, gosto do que estou a ver, ela vai dar mais umas voltinhas com esse pistão. E a bomba d'água também parece estar tudo ok, tudo justinho. Gostei aqui dessa parte. Aqui tem algum resíduo. Isso é depois com uma limpezazinha, isso é tudo. Isso vai levar aqui essa juntazita, vai levar um miminho. E para mesmo já. Digo já, acho que a junta desta ainda dá para aproveitar. Ah sim, não, a junta da base do cilindro está absolutamente impecável. Vai levar a limpeza aqui nos canais de água. Os canaisitos. Ah, bah, de resto, tem uma hot rod. Bah, acho que está capaz de ainda dar mais uma. Bom, então, estado geral, estás satisfeito com a compra? 0 a 10, dou aqui um 8. Tá, concordo. Está bastante ok. Não está perfeita, mas está bem ok. Olha, dava para fazer aquilo que tu disseste, chegar a mudar o conjunto e dar umas voltinhas que ela não. Acho que se aguentava bem. Eu acho que ela precisa de um bocado desses dois tempos também, porque o petróleo faz parte. Ah, o que é que dizes? Pá, agora dar aqui uns miminhos, um gajo vai dar uma limpeza. Uma bicicletezinha levando um trato. Assim, vai ficar. Nas calmas, vai ficar tranquilo.